Fala aí, galerinha apaixonada desse mundo cripto, quem tá trazendo para vocês mais um vídeo é o Romário. Se você já chegou até aqui, já deixa seu like, já inscreva-se no canal. Nós vamos falar no dia de hoje de Shiba Inu. Shiba Inu que tá valendo no momento desse vídeo 0,00001128. Uma queda de 4,53%. O valor de mercado dela é de 6,1 bilhão de dólares, 315 milhões de volume nas últimas 24 horas. Olha que coisa maravilhosa aí a Shiba Inu, pessoal. Tem notícia aqui falando do portal de queimas, tá? Os usuários pedindo melhor e mais rapidez nas recompensas, tá? Quem queimar a Shiba Inu ganha a Rioshi. E aí, o pessoal estava pedindo a mais agilidade para receber essas recompensas, entre outras coisas. E aí, o pessoal estava aqui reportando sobre o portal de queimas e tal. E pediu também que o Rioshi se pronunciar. Ele acabou se pronunciando no Twitter, falou que vai arrumar isso e os airdrops vão passar a ser a cada 24 horas. Notícia maravilhosa aí. Tentando, Shiba Inu sempre tentando melhorar, o pessoal sempre tentando melhorar esse projeto maravilhoso. Vamos dar uma olhada nos gráficos, vamos dar uma olhada como anda o semanal de Shiba Inu. Shiba Inu, pessoal, tem aqui, né, em um padrão que eu venho falando com vocês de uma região. Que é a região de consolidação de toda a criptomoeda, tá? Tem essa região aqui, que é a região onde tudo começou, onde ela teve sua explosão para alta. Ela volta a testar o topo dessa região de consolidação e não consegue sair. Veja que ela passou aqui de maio até setembro para depois explodir para alta. E aí a gente está aqui desde maio, pessoal. Será que setembro a gente vai ter uma explosão para alta? Olha que coisa maluca, eu tô falando com vocês, setembro de 2021, ela lateralizou, lateralizou e depois explodiu. No mês de maio ela começou sua queda. Agora eu tô falando aqui para vocês que no mês de maio ela teve a sua queda e começou a sua consolidação, lateralizando, lateralizando. Será que a gente vai ter outra explosão para alta? Eu não tinha me atentado a esse fractal e essa repetição de fractal. Será que a gente está vendo uma possível explosão para alta de Shiba Inu em todas as criptomoedas aí do mercado financeiro? Olha que maravilhoso para o investidor que gosta de Shiba Inu. Pessoal, esse padrão aqui, tá? A gente tem que observar, porém ela está trabalhando acima da média de 8 e abaixo da média de 20 períodos no semanal. Nos indicadores nós temos RSI apontado para cima, MACD cruzando para cima e RSI apontado para cima também. E hoje no dia, nessa semana ele aponta para baixo, que é muito perigoso aí para a criptomoeda. Vamos ficar de olho aí nesses indicadores para os próximos dias. Vamos ver o que ela vai fazer nos próximos dias, se ela vai conseguir sair desse padrão de consolidação. Ou se ela vai ficar brigando aqui dentro dessa região que eu marquei para os senhores. Veja aqui o padrão que eu marquei para vocês aqui dentro dessa consolidação. Ele começa a tentar perder a média de 20 novamente, aí toda vez que perde a média de 20, faz um fundinho, cai, mas está aqui dentro dessa consolidação. Tinha feito um padrão, tinha feito não, ela fez um padrão de ombro, cabeça a ombro muito bonito, tá, pessoal? E aí não se desenvolveu, achei que ela ia pivotear para alta, mas não se desenvolveu. Volta a cair porque o Bitcoin volta a cair também. O S&P está na iminência de cair também e vai levar o mercado de criptomoedas para baixo. Se ele abrir caindo no padrão que eu espero hoje, não vai ser muito legal. Se ele voltar a subir aí mesmo contra a tendência e for testar suas médias móveis, fica muito bonito. Por enquanto, Shiba Inu volta para a posição de consolidação. Eu ficaria de olho nessa região aqui de preço, tá? Então, para você que é investidor, muito cuidado com o mercado. Eu aguardaria a formação do S&P mês fechando. Se você analisar o mês de fechamento, é um fechamento mais complexo, mais consolidado nesses fundos. Nós estamos desde maio aqui, é maio, junho, julho. E vamos entrar no mês de agosto, 4 meses na mesma região, o que é de se observar.
Essa foi minha análise de Shiba Inu. Se você gostou, aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal, compartilha esse vídeo. E lembre-se, pessoal, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Fui, galerinha, muito obrigado.